a fera aí. Tenente Breno era um atleta da MuscleTech e ontem ele informou o desligamento da empresa. Tenente Breno, então, provavelmente deve anunciar nos próximos dias sua chegada aonde? Eu acho que ele foi mexer nele. Vai fechar quando com o nosso baixinho? A Fabrício na Darkness? Já tive 3 propostas. Fala aí, marombada! Suavidade, mais um vídeo se iniciando por aqui. E no vídeo de hoje a gente vai iniciar falando aí de Tenente Breno, rapaziada. A fera aí, Tenente Breno, era um atleta da MuscleTech que entrou ali faz mais ou menos 6 meses. E ontem ele informou o desligamento da empresa. Se liga aqui no que ele escreveu, ó. Comunicado. Hoje venho através deste post anunciar meu desligamento da MuscleTech. Foram 6 meses de muito aprendizado e muitas conquistas. Agradeço imensamente o apoio dessa incrível empresa e de todos que não mediram esforços para que eu buscasse meus objetivos. Cumprimos as missões e construímos uma íntegra história baseada em princípios que carrego comigo: respeito, integridade, seriedade e, acima de tudo, muita dedicação. O futuro a Deus pertence. Ele tem me guiado até aqui e tenho certeza que grandes coisas estão por vir. Bom, marombado, e essa informação aí chegou pra mim na quarta-feira, que eu passei lá no Ironberg, lá eu vi lá um burburinho. Chegou uma outra informação junto, que eu acho que é a mesma aqui que o Gorgonoid recebeu, ó. Se liga aqui, ó, o que ele colocou. Ele colocou um tubarãozinho aqui. Um tubarãozinho dando a entender que o futuro do Tenente Breno é na Shark. E a página Elite Bodybuilding News colocou aqui também, ó. Tenente Breno anuncia a saída da MuscleTech e há rumores que ele irá pra Shark Pro, rapaziada. É, meus manos. E eu vi umas conversas aí, ó, que o valor é bom, hein? O valor é bom. Inclusive, aí, Tenente Breno pode até tá passando nomes de peso aí na questão salarial, até mesmo o Ramon. Eu não sei se isso daí realmente se confirma, mas é o que eu ouvi dizer, rapaziada. São valores realmente bem atrativos. Tenente Breno, pra quem não sabe, é um dos caras aí mais engajados no Instagram. Se liga aqui, ó. Ele não costuma mostrar muitos likes dele, ó. Mas olha aqui essa foto aqui, ó. 240 mil likes, 266 mil likes, 350 mil likes. Olha aqui com a namorada dele, 130 mil likes. Tenente Breno, então, provavelmente deve anunciar nos próximos dias sua chegada aonde? Na Shark Pro. E vamos pro próximo assunto, que parece que a dança da cadeira aí no meio maromba tá pegando fogo. E antes de seguir com o vídeo, você tá tentando meter o shape e não consegue? O Rude Boy, é ele mesmo, pode te ajudar. A consultoria do Rude está a todo vapor. E na consultoria você ainda tem contato direto com a fera Rude Boy. Se liga aí nesses antes e depois passando na tela. O link tá na descrição, ou se você preferir, QR Code está na tela. Ontem a fera Fabrício Moreira participou do Dark Cash lá da Dark House e Donaire foi intimado ao vivo. Será que Fabricião vai chegar pro time Darkness? É, Mr. M, integral ou Darkness vai fechar. Será que é o Mr. M de verdade? Eu também tô achando. Mas tem um projeto legal aqui. Eu tô achando integral que é o Mr. Darkness M. Vai fechar quando com o nosso baixinho? Aí é o Donaire. Caraca, velho. Caralho, que apavoro, ao vivo. É, moleque, vai ter que chamar no bastidor ali, hein? Caraca, velho, que não sou eu que assino o cheque, né? É. É. Mas tu que tá cotado empresário, né? Não, mas eu gosto do seu trampo pra caramba, você sabe disso. A gente trocou bastante ideia no telefone e eu acho que agora você tá jogando o jogo certo também, postando conteúdo, porque você não fica dependente de empresa nenhuma para se mostrar. É. Você entendeu? E acredito que daqui para frente você vai colher bons frutos disso. Porque eu tava procurando coisas suas de preparação e tudo mais, aí eu caí lá no seu canal. Aí eu fui ver, desculpa, não, tá ali toda a sua preparação, tá ali tudo. Isso é muito mais fácil para vender o seu trampo. Sim. Entendeu? Então, como eu falei, vem treinar mais vezes aí, cara. Vem ser mais visto aí. Vem aí o Brunão também. É. Vamos marcar um treino. Vamos fazer um corte pra galera apoiar lá, Fabrício na Darkness. Toma. Opa!
Pesou na tua mais uma, hein? Se era pra te aliviar, fudeu agora. Oxi, o público vai mandar. Já tive 3 propostas, mas nenhuma que chegou num... Junto, assim, da forma que você queria, né? Você, estrategicamente agora, você já chegou até aqui caminhando sozinho. Sim. Você não acha que compensa, mesmo que você tenha boas propostas e você já sabendo... Porque você sabe o que você quer no Olímpia, você já está confiante disso. Você não acha que compensa muito mais você esperar o Olímpia para depois fechar com alguém? É, essa é a minha ideia, né, mano? Eu sei que eu vou chegar lá muito bem e eu sei que eu vou ser mais valorizado depois. Porque, tipo assim, tem proposta de empresas que vem te prometendo 1000 coisas, onde você vai chegar, como que você vai chegar. Depois que eu chegar lá sozinho, eu não tenho que falar mais, eu vou te ajudar a chegar lá, eu já cheguei. A única coisa que você tem a me oferecer agora é a estrutura, filho. Só dinheiro mesmo. Você já tá mostrando o resultado. Já mostrei já que eu tô lá. Onde que todos os atletas querem chegar? É lá. O objetivo de todos é lá. Então, eu tô chegando sozinho. Entendeu? Agora segura. Chegar junto. Agora tem que chegar junto. Isso. Bom, rapaziada, agora eu deixo aí com vocês. Parece que a dança das cadeiras no mundo da maromba nesse final de ano, ó, voltou com tudo, mas quero saber sua opinião. Você aí acredita que Tenente Breno vai fechar com a Shark Pro? É o que rola aí nos bastidores. E o Fabricião, será que vem pro time Darkness? Comenta aqui embaixo que eu quero saber sua opinião. Se você chegou até aqui, me dá aquela moral. Se inscreve, deixa aquele like, comentário pesadão. Eu te vejo no próximo vídeo. E um grande abraço, marombada!